Osmar e Rian. Vai Osmar descendo, representando ali na França. Rian ao seu lado, vai na cauda do boi. Aí a dupla se apresentando. Equipe da produtora Visa, fazendo a cobertura geral da vaquejada do Parque Alves. Tranca na mão direita. O boi desequilibra e cai. Valeu, boi. Show. É show, papai. Valeu.